Olá, pessoal. Na aula de hoje, continuamos tratando sobre a concordância nominal no capítulo 16. E especificamente hoje eu vou corrigir algumas atividades que vocês já realizaram e na sequência também eu vou resolver mais algumas. Então, a primeira correção que eu irei fazer com vocês é do exercício do caderno, que eu solicitei a vocês que fizessem na aula passada. Complete as lacunas das frases a seguir com as palavras citadas entre parênteses, empregando-as de acordo com a norma padrão de concordância nominal. Então, na letra A, há menos roupas no guarda-roupa do que eu imaginava. Menos, então, é a forma correta. Letra B, bebi uma xícara e meia de chá verde. Na letra C, estava meio chateada com meus amigos, mas já passou, agora estou bastante contente com eles. Na letra D, tivemos um agitado dia e noite de trabalho. E, o passeio turístico e a visita aos museus foram ótimos. Na letra F, o carteiro achou a carta e o endereçamento estranhos. Na letra G, as malas e as sacolas estavam pesadas. Letra H. Foi desnecessária sua ajuda neste trabalho. Lembrando que aqui foi necessário fazer a adequação para o feminino desse termo, porque nós temos o determinante, que no caso é o sua, o pronome sua, no feminino que acompanha ajuda, que é o substantivo. Então, por isso é que é necessário ir para o feminino. Na letra I, os alunos mesmos organizaram o trabalho. E na letra J, é proibida a entrada de animais. Então, aqui segue a mesma regra da letra H, é proibida a entrada. Como nós temos o determinante aqui, que acompanha a entrada, é necessário, então, que proibida vá para o feminino também. Seguindo com o exercício 6 da página 363, nós temos assim: leia o texto a seguir. Como combater a poluição do ar? Utilizar combustíveis e formas de energia menos agressivas ao ambiente, instalar filtros antipoluentes nas indústrias, tornar obrigatório o uso de catalisadores nos automóveis. Revitalizar os grandes centros urbanos. Na letra A, em cada um dos tópicos apresentados, identifique um adjetivo e o substantivo a que ele se refere. Então, na primeira, utilizar combustíveis e formas de energia menos agressivas ao meio ambiente. Formas, substantivo, agressivas, adjetivo. Então, aqui deve haver a concordância, os dois estão no feminino plural. Instalar filtros antipoluentes nas indústrias. Então, aqui, filtros é o substantivo e antipoluentes é o adjetivo. Tornar obrigatório o uso de catalisadores nos automóveis. Uso e obrigatório. Então, nós temos também aqui o substantivo e o adjetivo, e os dois estão no masculino singular. Revitalizar os grandes centros urbanos. Então, aqui nós temos centros, que é o substantivo, e grandes e urbanos, adjetivos que acompanham então a palavra centros. Na letra B, na expressão os grandes centros urbanos, quantos e quais são os determinantes do substantivo? Classifique-os. Isso significa que nós temos que identificar quais são os termos que estão acompanhando, que estão diretamente relacionados à palavra centros. Nesse caso, nós temos os, que é o artigo, grandes, que é o adjetivo, e urbanos, que também é um adjetivo. Então, no total, nós temos três determinantes para o substantivo centros. O exercício 7, da página 364.
Na frase, utilizar combustíveis e formas de energia menos agressivas ao ambiente. Na letra A, com que expressão adjetivo agressivas concorda? Então, agressivas está sendo utilizado no feminino e no plural porque está diretamente relacionado a formas. Na letra B, haveria outra concordância possível? Qual? Então, seria possível haver a concordância assim, fazer a concordância assim, combustíveis e formas de energia menos agressivos. Então, aqui nós teríamos uma concordância com os dois termos, como temos masculino e também feminino, ele iria para o masculino. Então, a explicação é de que o adjetivo concorda com os dois termos. Exercício 8, da página 364. Leia a oração a seguir. O meio ambiente exige compromisso e atitude urgente dos cidadãos. Compromisso e atitude são substantivos, urgente é o adjetivo. Reescreva essa oração realizando a concordância entre o adjetivo destacado e, na letra A, os dois substantivos. Então fica assim: o meio ambiente exige compromisso e atitude urgentes dos cidadãos. Então aqui urgentes foi para o plural justamente porque ele concorda com compromisso e também atitude. Na letra B, o primeiro substantivo apenas, ou seja, se nós quisermos concordar o termo urgente somente com compromisso. Então fica: o meio ambiente exige compromisso urgente e atitude dos cidadãos. Então, quando queremos colocar uma característica apenas a um dos substantivos, nós temos a opção, então, de colocá-lo logo após esse substantivo. Na letra C, o segundo substantivo apenas. Então, o meio ambiente exige compromisso e atitude urgente dos cidadãos. Então, aqui é como se o termo urgente estivesse apenas relacionado à atitude. O exercício 1 da página 366, nós temos uma charge que trata sobre a questão do aquecimento global. E temos então o título Aquecimento, Acordo Difícil. Aí temos lá o balãozinho da fala lá da vaca que diz assim: sinto muito, mas não posso atender às suas reivindicações. Da maneira como foi empregada na charge, a palavra muito na letra A é classificada como um advérbio, um pronome adjetivo ou um pronome substantivo. Nesse caso, é um advérbio, ou seja, ele está ali diretamente relacionado ao verbo, que é o verbo sentir. Letra B. Possui o mesmo sentido que na frase. Conheceu muito empresário importante naquela noite, defendeu muito do que acreditava ou falou muito durante o discurso. É o mesmo sentido de falou muito durante o discurso. Na letra C, poderia ser substituída sem alteração de sentido por realmente, bastante ou mesmo. Nesse caso, é a palavra bastante, que poderia então estar ali com o mesmo sentido, sem que ele fosse alterado. O exercício 2, da página 366, em cada item, sublinhe a oração em que a palavra destacada é variável, ou seja, ela pode sofrer variação ou de gênero ou de número. No caso, a letra A. O disco custou caro ou o disco lhe é caro. Então, na primeira ocorrência, no sentido de valor alto, um preço alto. Enquanto que na segunda, que ele é querido. Então, aqui,
Aqui ele é variável, o disco lhe é caro. Letra B. Tenho pouco conhecimento acerca disto. Estou um pouco desconfiado. Então, é a primeira. Tenho pouco conhecimento acerca disto. Na letra C. Gosto bastante dessa música ou ouvi bastante música diferente ontem. Então, que ela é variável, ouvi bastante música diferente ontem, ou seja, poderia sofrer a variação. Na letra D, ele falou mesmo a verdade, ele mesmo falou a verdade. Então, a forma que é variável, ele mesmo falou a verdade. E na letra E, ele falava baixo ou ele é o mais baixo da turma? Então, a forma que é variável, ele é o mais baixo da turma. Temos ainda aqui um exercício que diz assim: assinale a alternativa que preenche corretamente as lacunas na frase na sequência. Regina estava meia ou meio indecisa quanto a mandar as faturas, anexo ou anexas, as notas fiscais, e se meio ou meia folha bastaria para o bilhete. Então, aqui, a palavra meio, ela é no sentido de um pouco, então ela é invariável. Mandar as faturas, faturas é o termo que está no feminino e também no plural, portanto, anexas. E se meia folha, nesse sentido aqui, a palavra quer dizer metade. Então, seria meia folha bastaria para o bilhete. Então, aqui, Regina estava meio indecisa quanto a mandar as faturas anexas, as notas fiscais, e se meia folha bastaria para o bilhete. Então, a alternativa que responde aqui é a letra E, meio anexas e meia. A tarefa da aula de hoje, exercícios da página 367 e a atividade que precisa ser postada no AVA é o exercício 5, também da página 367. Por hoje era só. Ótimos estudos para vocês e até a próxima!